Morador lá do bairro Secap, região do Eldorado ali, né? Secap Eldorado é uma grande região aqui da cidade de Piracicaba. O Samuel, ele mandou um vídeo pra gente e tá solicitando algumas melhorias ali no bairro, ali na região dele. Vamos ouvir o Samuel. O Poço do Eldorado está sem endereço, na hora que as pessoas vêm consultar aqui para localizar, não localiza o Poço do Eldorado, localiza o Poço do Secap, ok? E aqui no meu bairro está cheio de buraco aqui, e árvore para podar, árvore destruindo as calçadas, é isso que está acontecendo. Bom, então o Samuel sinaliza alguns problemas aí no bairro, né? Além dos buracos que a gente está vendo aí, ele, no começo do vídeo, ele fala que tem uma confusão, né? Pelos correios, gente, que ele fala que quando você coloca do Secap, ele sinaliza como é o Dourado, né? Daí o correio não sabe onde entregar. Então, esse é um problema também que a gente tá solicitando aí para ver como é que vai resolver esse problema também de endereço, provavelmente de CEP, né? Agora, em relação a essa calçada aí, esse tipo de problema é muito comum aqui na cidade de Piracicaba, né, pessoal? Nós sabemos que muitas árvores que foram plantadas aqui há anos atrás, que não tiveram um estudo, né? Não foi feito um estudo para saber que tipo de árvore poderia ser plantada na região urbana, em calçada, né? Não havia esse tipo de estudo e o resultado a gente está vendo agora aqui, ó, o prejuízo, na verdade, né? Porque são árvores que elas não são adequadas para calçada, né? Elas têm a raiz muito grande, elas crescem demais. E o que acontece é esse tipo de problema, ela vai crescendo cada vez mais e, claro, a raiz cresce junto, né? Então, ela vai quebrando a calçada. E daí gera um problema, porque o pedestre tem dificuldade de passar, né? Ali a gente pensa em idosos, em cadeirantes, né? Em pessoas com deficiência que utilizam de aparelhos, mamães com carrinho de bebê, né? Ali, ó, o espaço é muito estreito, né? De todos os lados. De um lado é o buraco que você não tem como passar e do outro é muito colado com a grade, não tem onde passar. Tô falando lá da árvore mesmo, tá? Daquela que tava. Então, ó, a pessoa que vai passar por ali tem que, obrigatoriamente nesse trecho, ela tem que passar pela rua, né? E isso também é um perigo, né? Porque se vem um carro por ali e pode acontecer um acidente até grave. Entramos em contato, ainda não temos um retorno, viu, Samuel? E os moradores? A gente entrou em contato pedindo sobre todas essas questões, né? Poda, corte, para eles avaliarem a questão dos buracos, se vai ter, se está na programação, né, o tapa-buracos ou o recapeamento de todas as ruas aí que você citou. E também aqui, ó, mais uma árvore enorme ali na calçada que o Samuel fotografou pra gente, né? Mais um problema ali. A gente está aguardando, a gente sabe que a secretaria precisa mandar técnico para fazer avaliação, né? A respeito. Esse aí é um terreno particular que precisa de poda. Também solicitamos, tá bom, Samuel? Estamos aguardando. Gente, esse é o nosso vídeo reclamação, é um canal direto aqui com a população. Você pode fazer igual o Samuel fez. De repente tem um problema aí na sua rua, no seu bairro, que você está reparando, que está tempo que vocês vêm solicitando e continua lá, né? O problema cada vez crescendo mais, trazendo mais transtornos aos moradores, a você e a sua comunidade. Entre em contato com o nosso WhatsApp, faça como fez o Samuel, que é papel de cidadão. É nosso papel de cidadão cuidar do nosso bairro, cuidar da nossa rua. A administração não consegue estar em todos os lugares, né? Todos os dias, em todos os lugares. Isso quem deve fazer é o cidadão que mora. Quem sabe os problemas do seu bairro é o cidadão que mora lá, é o morador,
que mora ali. Então, você liga 156 para noticiar, para avisar a administração, né? Mas você pode mandar aqui para a gente também, no 991411048. Filma lá ou faz foto, que nem o Samuel fez. Explica para a gente direitinho o problema, tá bom? E manda aqui no 991411048, que a gente coloca aqui no vídeo reclamação.